clássico Corinthians e Palmeiras. Primeiro turno do Campeonato Brasileiro. O Diego Souza tem acertado grandes chutes de fora da área. E pelo jeito, tem a preferência para a cobrança. Vai ser o primeiro momento de perigo para o goleiro Felipe. Também está lá o Cleiton Xavier. Foi ele que bateu na trave! Acerta a trave, Cleiton Xavier! É, tem o... um chute forte do Diego, mas tem o jeito do Cleiton e depois um impedimento marcado pelo Edilson Corona. Lá pela direita, o Diogo disparou. Bola para o Jorge Henrique, dominou, vai fazer o cruzamento para direto para o gol. O Marcos cai e faz a defesa. Muito jogo, cara. Já tomasse um gol, né?